Target acquired. Target locked. Muito obrigado, torre de comando. Eu vou assumir daqui agora. Só temos um problema, galera. Vocês estão vendo aquela carcaça? Ela é do Boros. Eu estava contando que o Boros iria conseguir deter essa invasão dos Scorpius Rex, mas parece que ele não conseguiu. E nisso nós também já perdemos muitos dinossauros aqui do nosso vale. E eu acredito até que, na verdade, essa invasão seja a primeira que iremos receber, porque um pouquinho antes eu descobri que estava vindo outra criatura aqui. Será que iremos perder todos os dinossauros aqui do nosso safari? Perdemos o Dark já aqui para uma Scorpius? Caraca, galera, sério. Aqui uma Scorpius faleceu, perdemos um Para também. A Scorpius aqui fez uma vítima, um Edmontossauro. Caraca, velho. Eles estão destruindo tudo e a todos aqui. Vamos ver, ela tá indo pra cá. Opa, a Carnificina tá lutando. Eita, nossa! Chegamos aqui no momento que o Carnificina deitou uma Scorpius Rex. Muito bom. Perfeito. Caraca, velho. Parece que o nosso pessoal aqui tá dando conta. Felizmente, embora a gente, né, tenha perdido alguns outros aqui, como o Boros, por exemplo. Vamos dar uma olhadinha aqui por cima, porque é mais fácil de enxergar. Tem um Scorpius, dois, três, quatro, tem cinco, seis. Por enquanto tem seis Scorpius Rex, sete, oito. Ah, não, é sete. Beleza, só não, né? Na verdade. Opa, temos uma batalha aqui. Vamos ver. Acho que vai atacar. Temos então o nosso Alossauro versus um Scorpius, tomou aqui a mordida, ficou com 83%. Vamos lá, Light. Coloca esse Scorpius pra dormir. Deu ali o ataque, deixou com 65%. E botou pra correr, galera. Tá com 42% e com envenenamento. Acredito que perdemos aí agora o Light. Opa! Temos uma batalha de Teresinossauro versus um Scorpius. Vamos ver. Tá com 100% de saúde. Deu a rabada ali. Provavelmente... Nossa, 3%. Caraca, muito forte. Já deixou com 3%. Mas deu ali um ataque o Teresina. Deixou com 85%, mas eu acho que vai eliminar o nosso... Ele. Ou não. Só botou pra correr. Mas tá com envenenamento. Infelizmente, ele vai cair. Vai sucumbir. E temos mais um ataque aqui. Caraca, velho. O outro Giganotossauro foi derrotado pelo blindado. Quer dizer, caraca, velho, o que tá acontecendo aqui? Tô entendendo mais nada. Ô, louco, perdemos os dois Giganotossauros. E eu não entendi ali porque apareceu blindado, mas esse aqui não é o blindado. Mas beleza, né? Ok. Aqui, pelo que parece, os dois Scorpius estão juntos. Se eles não forem para o extremo sul da nossa ilha, do nosso vale, tá tranquilo até, porque daí a gente tem bastante herbívoro que está protegido, estão protegidos pelo isolamento. Que é bom. Aqui o Carnotauro caiu. Ok, por... Acho que não era uma Scorpius que derrotou o E. Acho que é, galera, é. Uma Scorpius aqui derrotou. O Dilophosaurus tá ali comendo, ok. Aqui caiu. Uma, duas, três, quatro, cinco. Temos cinco ainda. Seis, sete. Caraca, parece que tá multiplicando aqui, velho, as Scorpius.
E pelo que eu tô vendo aqui, tem um que tá sangrando, vamos ver. Ah, é o Light, claro, claro. Ele ainda tá com sangramento, vai sair daqui a 2 minutos. Mas como ele está com 15% de saúde, eu acho que... Ih, rapaz. Chegou Scorpius aqui pra finalizar o coitado. É, já era, galera. Vamos ver, mordeu e eliminou. Nó, perdemos. O Light. E saiu correndo a toda velocidade. Tá, perdemos o Dark, perdemos o Light, perdemos o Boros, o outro Gigantossauro também, perdemos os Carnotauros. Pelo que eu tô vendo aqui, a maioria é carnívoro, ok. Menos mal, brincadeira, brincadeira. Todos são importantes aqui na nossa ilha. Até porque os carnívoros estão tomando a frente da batalha pra tentar defender aqui. Embora eles ataquem a nossa galera, né, mas eles têm que mostrar a supremacia. É verdade. Lembrando para vocês comentarem aí outros dinossauros que podem chegar para proteger a nossa ilha, o nosso vale, porque provavelmente não iremos conseguir neste episódio. Eles já destruíram os nossos veículos, o nosso helicóptero. Eu acho que não é bom usar ele, porque mesmo a gente atacando de longe, eles podem atacar o nosso helicóptero de alguma maneira, ou a gente pode ser atacado pelos Quetzals. E aí, se a gente perder o helicóptero, já era. Sim, a gente tem Quetzal agressivo aqui no nosso vale, eles podem atacar os helicópteros. Até a gente pode tentar, né? Mas é meio arriscado. Porque já que tem uma outra criatura chegando aqui... Até podemos dizer que os Scorpius Rex foram a primeira onda. Opa! Parece que temos aquele que derrotou o Giganotossauro lutando agora contra uma Scorpius. Mas ele está com 30% e 73%. É, esse aí eu acho que vai cair, galera. Foi pra lá. Temos mais uma batalha aqui. Que acabou rapidamente. Torossauro eliminado. Ficou com 100% de vida. Nossa, Scorpius tá indo atrás ali do carinha. Pelo que eu tô vendo aqui, as Scorpius tomaram completamente o pântano. Agora é deles. E opa, vai ter briga? Isso aí, podem brigar. Caraca. Começaram a lutar entre si, velho. Chegaram invadindo e já estão lutando. Vamos ver, 87. Tá, deixou aqui com 100% ainda. 100% ainda. Ei, nem deu dano. Mordeu. Caraca, jogou longe. Pulou em cima. Deu ali na cara. Será que esse aqui vai fugir? Pode ser. 100% e 74%. E pelo que eu tô vendo, tá com sangramento. Esse aqui também. Precisamos trazer vários dinossauros aqui. Vocês podem dar uma olhada pra cá, ó. O que a gente pode trazer? Dá uma olhada, porque de repente, né, podemos aí colocar... Opa, peraí, peraí, peraí. Uma caçada? Nossa, chegou aqui. Gritou. Eu acho que o para conseguiu fugir? Não. Pegou. Já era. Perdemos um parinho aqui. Caraca, estão fazendo a limpa do nosso safari. Aqui tá sangrando ainda, ok. E ele tá descendo. Tomara que não vá muito longe. Tomara que fique por aqui, se for, né. Se é pra ficar, que fique por aqui. Enfim. Escolham ali os seus dinossauros para a gente colocar para combater os Scorpius Rex. Lembrando que é a primeira onda, então precisamos nos proteger para o próximo monstro que irá chegar. Pode ser algo que a gente nunca tenha visto antes. E esse aqui vai falecer, galera. 2%, 1% de vida agora. E faltam 2 minutos, então já era com certeza. É, perdemos ele. Caiu, galera. Se foi. Nossa, cambaleou. Tadinho. Não aguentou. Nós estamos perdendo tudo. E a Scorpius aqui, ó. Estava seguindo para ver se ele iria falecer. Nós perdemos muitos dinossauros já. Ainda temos alguns carnívoros que podem combater, como o Carnificina, que já eliminou o Scorpius. Também temos o Baryonyx. Entre outros. O que foi, Teresina? Do nada saiu correndo aqui, velho. Tá indo pra onde, cara? Do nada que ele saiu correndo. Ó, faleceu aqui. Ó, o Teresina lutou contra... Nossa, pra quê, velho? Eliminou aqui ainda. Não sei porquê. Ó, temos um indo pra cá. Mais uma batalha aqui. Uma caçada agora. Não, mais um parinha que se foi. Pulou, pegou... E já era. Eliminou. Caraca, velho. Ninguém tá resistindo aqui. Bom, o Baryonyx está perto. Pode ser que ele ataque. Vamos ver. Mais um ataque aqui.
Quem contra quem? Ah, tá caçando, galera. Um parinha. Não, se foi. Vai pegar, vai dar aquele pulo dele. Pegou. Caraca, com o de pulo que deu, né? Tava mó longe. Eliminou mais um parinha. Estamos perdendo tudo. Vai ali, Baryonyx. Ou Carnificina, sei lá. Ataquem. Por favor. Mas talvez a gente tenha uma batalha. Porque a Scorpius tá chegando aqui perto do Carnificina. Tá com 54%. Ih, se virou. Vai ter batalha aqui. Perfeito. Já deu um grito. E olha que o nosso Carnificina já eliminou, hein? Vamos ver. É, vai ter luta. Chegou aqui. Vai lá, Carnificina, elimina. Já deu uma mordida. Caraca, eliminou. Toma, Carnificina. Talvez a gente nem precise colocar mais ninguém. Opa, o Rude já tá lutando aqui. Vamos ver. Caraca, o Rude. Não! Que os Dilophosaurus estão fazendo? Estão atacando o Rude. Ataquem. Caraca, velho. Não ataquem ele. Pulou ali. O outro tentou. Foi pro lado. Tá com 100%. Ih, eliminou aqui um Dilophosaurus e outro saiu correndo. Não entendi, mas beleza, né? Mas, bom, pessoal, a gente vai ficando por aqui, então. Eu espero que vocês tenham gostado, se divertido. Lembrando que a gente tem que eliminar esses Scorpions antes do outro chegar, porque daí ferrou, né? Precisamos primeiro fazer a limpa até a outra criatura aparecer aqui. Então comentem quais dinossauros a gente pode colocar, quais grupos podem eliminar aqui os Scorpius Rex e também qual será a próxima criatura que irá aparecer. Valeu a todos, muito obrigado, até daqui a pouco, até mais e tchau. Fui! Fique ligado aqui no canal. Lembrando que caso você queira ser membro oficial, tá aí na descrição, pode aparecer facilmente seu comentário, melhor, né? É mais fácil de eu conseguir verificar. Então comente aí, siga aí os nossos canais também, principalmente na Twitch e Facebook, entre outros locais, Instagram, e temos o site oficial. Confere tudo, valeu, até mais e tchau.